Olá, mais uma vez através deste vídeo e de mais uma mensagem, eu gostaria de falar com todos vocês, mas principalmente com você que anda meio triste, bastante chateado, porque você descobriu que falou e ainda falam de você pelas costas. Tocam no seu nome, tratam de um assunto que você não acha justo que esteja sendo tratado longe da sua presença. E você fica aí com vontade de ir lá, dizer alguma coisa, perguntar por que falaram. Olha, eu te aconselho, por experiência própria, não faça isso. Eu já fui assim, já fui atrás de quem falou, já fui atrás de quem julgou, e sabe o que aconteceu? Eu não melhorei a minha situação em nada, muito pelo contrário, a piorei bastante. E fique sabendo de uma coisa, quando alguém fala de você, o que ela falou já não diz respeito a você, diz respeito a elas mesmas, que já não tendo muita coisa ou já tendo muita ocupação na vida, ainda conseguiram arrumar mais um tempinho para tentar cuidar da sua vida. Deixe isso com elas, deixe isso para elas, não deixe que isso influencie a sua vida, o seu dia a dia, a sua convivência familiar. Afinal, essa pessoa ou essas pessoas só estão provando que não são suas amigas, que não são seus amigos, e a gente não tem que ficar se preocupando com quem não é nosso amigo, com quem não é nossa amiga. A gente tem que se preocupar é com quem nos ama, é com quem nos entende, é com quem nos compreende, é com quem, quando quer falar alguma coisa, fala olhando nos nossos olhos, fala com sinceridade, fala com honestidade. Bons conselhos, coisas boas, e até mesmo quando vêm as críticas, a gente entende, porque foi falado com justiça, foi falado porque nos considera. Pare de sofrer com quem não quer o seu bem. Pare de se preocupar com quem não se preocupa com você, referentemente ao lado certo e correto da vida. Preocupa com você, quer saber se você comprou, se você pagou, se você não pagou, por que comprou, por que fez, por que viajou, uma curiosidade danada. Isso não são pessoas que querem o seu bem. Quem quer o seu bem é discreto, sabe o que fala, a hora que fala, quando entra, a hora que entra, quando vai na sua casa, quando vai, o porquê vai. Tem uma diferença. Então não sofra com quem não quer de maneira alguma o seu sucesso, que a sua vida vá bem. Na própria palavra de Deus, tem lá umas qualidades de pessoas que o apóstolo Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, mandou que a gente se afastasse delas. Pessoas altivas, cheias de contendas, irreconciliáveis, invejosas, cobiçosas, não finas no trato, mal educadas. Então, ao invés de correr atrás, de saber quem falou, de saber quem foi, afaste-se, mas não deixe de amar, não deixe de orar por elas, de pedir a Deus por elas. Hoje pode ser que estão ali como nossas inimigas, como nossos inimigos, embora você nunca tenha dado motivo para isso, mas quem sabe amanhã a roda gira, o mundo vira, e quem é contra nós está sendo por nós também. Tudo vai depender da nossa humildade, da nossa sabedoria.
Então falaram, deixe com eles o que falaram. Não deixe que isso interfira na sua vida de maneira alguma. Daqui a pouquinho, você vai colocando tanta coisa na mente, tanta coisa no coração, aí você já não vai estar mais em condições de administrar a própria vida. Em vez de pensar numa coisa útil para você, vai ficar pensando no fulano, vai ficar pensando na fulana, vai ficar imaginando o que ele está falando a mais ou a menos. Ignore as ignorâncias e você irá bem. A gente só vai melhorar um pouquinho o mundo e completamente o meio em que a gente vive se a gente ignorar essas coisas, deixar de lado. Há pessoas que nos amam, há pessoas que querem o nosso bem. Vamos depositar a nossa confiança nelas, confiar mais tempo a elas, conversar mais com elas, viver mais com elas, porque essas nos dão valor. Elas não querem saber o quanto a gente ganha, o que a gente fez ontem, o que está fazendo hoje, o que vai fazer amanhã. As pessoas que realmente nos amam, elas vivem conosco uma vida de maneira natural, espontânea. Estão sorrindo conosco, estão chorando conosco, não têm inveja da nossa felicidade, comemoram as nossas vitórias, se preocupam conosco da forma correta, querem saber se estamos bem, se estamos precisando de alguma coisa, é como está a nossa saúde, como está a nossa família. São perguntas sinceras, sem curiosidade nenhuma, porque realmente se preocupam conosco. Então, vamos desprender mais tempo a essas pessoas e vamos esquecer esse negócio. Fulano está falando de mim, fulana está falando de mim, fulano tem inveja de mim, fulana cobiça o que eu tenho. Deus está vendo tudo isso. E outra coisa, nós não temos que acertar conta com a pessoa A ou com a pessoa B, é com Deus. Deus nos conhece, Deus é quem tem salvação para nos dar, Deus é quem tem a correção, Deus é quem tem o perdão, Deus nos conhece desde quando nascemos, até antes, quando ainda estávamos sendo gerados, geradas no ventre de nossa mãe. É a Ele que devemos devotar a nossa fé, a nossa esperança. É a Ele que devemos devotar o nosso tempo, devotar o nosso tempo à Sua palavra, aos Seus conselhos, aos Seus ensinamentos, confiar nas Suas promessas e seguir a nossa vida em frente, sabendo que nós somos mais do que vencedores. Não tumultue a sua vida, porque falaram, porque te julgaram e você tem isso por injusto. Não vá atrás. Vá atrás de Deus, da sua justiça. Ele está vendo tudo. Ele sabe o que fará na hora certa. O ser humano age pela raiva, age pelo ódio, age pelo rancor, age pelo impulso em grandes situações como essas, em muitas situações como essas. E provavelmente a gente vai errar. O silêncio vale mais do que mil palavras. O que importa é o que você pensa, é o que você faz, são as suas ações todas, você as conhece. Ninguém conhece o seu pensamento a não ser Deus. Agora, claro, tem amigo que até quando você não fala nada, é tão seu amigo que até quando você se silenciou, Ele sabe o que você disse. Ele sabe o que você está querendo expressar. São as pessoas que Deus colocou ao nosso lado, na nossa vida, como anjos. Pessoas que nos protegem, pessoas que nos fortalecem, pessoas que nos inspiram, pessoas que nos motivam, pessoas que nos fazem felizes. É para essas pessoas que você tem que oferecer o seu tempo.
quanto mais você corre atrás de um desfecho que não vai ser feliz por causa de uma conversa que saiu, aí quanto mais você corre atrás dessas coisas, menos tempo você tem para quem você ama, menos tempo você tem para você próprio. E como falamos no meio dessa mensagem, você se preocupa tanto com essa situação, eu quero saber quem falou, eu quero saber quem fez, por que falou, por que fez, não deviam ter falado do meu nome. Daqui a pouquinho, você não consegue mais raciocinar sobre o seu futuro. Você já está esquecendo os seus sonhos. Algum projeto que você começou já está sendo prejudicado, porque está guardando sentimento. Então, se você não vai atrás, aprende a ignorar. Você não guarda sentimento. Você não guarda rancor. Você não guarda ódio. Você perdoa e a sua saúde fica em dia. Até para a saúde faz mal a gente ficar correndo atrás do que não deveria correr. Então veio essa mensagem. Hoje estava aqui pensando, como sempre, pedindo a inspiração de Deus, e veio essa mensagem para falar com você que está nessa situação. Pare com isso. Viva a sua vida com saúde, com paz, com alegria, com felicidade, com aqueles que são verdadeiros e que Deus preparou, que estão na sua vida para o que der e vier. São mais amigos do que você imagina. Nas horas alegres estão com você, nas horas do sofrimento estão com você e toleram a sua felicidade. Amigo de verdade tolera e aceita a nossa felicidade. Amigo que não é de verdade não quer a nossa felicidade, a nossa felicidade os incomoda. Mas Deus vai mostrar isso para você. Quem são as pessoas que te cercam? Quem são as pessoas que verdadeiramente fazem florescer o jardim de sua vida? Que Deus te abençoe. Deus seja sempre louvado.